Votar pra quê? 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 Uma produção da Rede da Maré sobre as eleições 2022. Sabe essa coisa que dizem por aí que política não serve pra nada? Que político não presta? Que é tudo igual? Tudo farinha do mesmo saco? Pois é. A gente aqui na Rede da Maré discorda disso. A gente acredita, inclusive, que isso é uma estratégia para afastar você das grandes decisões que impactam a sua vida. A vida dos moradores e moradoras do conjunto de favelas da Maré e das demais partes da cidade do Rio de Janeiro e do país. Para te mostrar que a política está no nosso dia a dia, que ela é muito importante para a gente viver em sociedade e que tem a ver com a vida de cada um de nós, criamos uma série de podcasts para te contar sobre a importância de entender sobre política, acompanhar os políticos e votar nas próximas eleições em outubro. Mas é para votar com consciência, hein? Sabendo em quem você está votando, por que votar nessa ou naquela pessoa e qual o impacto da sua decisão. Não se deixe enganar. Saber o que é democracia, como funcionam as eleições, quem decide o quê, quem representa você e o que isso tem a ver com o nosso dia a dia, pode ajudar a melhorar a nossa vida em coletivo. Porque essa coisa de que morador de favela não sabe votar não tá com nada. Bem-vindas, bem-vindos ao Votar Pra Quê? Uma série de 5 episódios para te mostrar que política é importante sim. E ela faz parte da nossa vida em sociedade. Votar pra quê? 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 Votar pra quê?